nosso aquecimento hoje vai ser saltando ao som da música da Profelaine. Vamos lá, coloquem primeiro um tapete no chão para ser o centro, tá? É a parte do volta para o lugar. Vamos lá, a Eduarda vai mostrar para vocês. Direita, esquerda, volta para o lugar. Direita, esquerda, volta para o lugar. Para frente, para trás, volta para o lugar. Para frente, para trás, volta para o lugar. Agora mais rápido. Direita, esquerda, volta para o lugar. Direita, esquerda, volta para o lugar. Para frente, para trás, volta para o lugar. Para frente, para trás e volta para o lugar. Mais rápido! Direita, esquerda, volta para o lugar. Para frente, para trás e volta para o lugar. Para frente, para trás e volta para o lugar. Direita, esquerda, para trás, para frente, volta para o lugar. Depois de fazer o aquecimento com os saltos e trabalhando a lateralidade, nós vamos usar a corda. Agora vocês saltarão com a corda 10 vezes, mas com os pés unidos. Vamos lá. O importante é tentar, não tem problema se errar. Isso aí. Agora, com um pé depois o outro. Como eu disse, se errar não faz mal. O importante é tentar. Agora é correndo e pulando corda. Olha lá. Esse é o desafio para vocês, hein? Tentar correr e pular corda. Vamos ver quem vai conseguir.